A BT é uma empresa que não tem infraestrutura própria no Brasil. Vocês compram capacidade para atuar aqui. Como é que é esse processo? O que, que mudou nos últimos tempos, principalmente com essa maior oferta que está acontecendo no país? Eu acho que claramente houve uma melhora, né? Quando eu cheguei aqui há 6 anos e meio atrás, a gente tinha muito problema de falta de oferta e oferta com má qualidade, né? Agora, obviamente, não só a gente tem mais competidoras nessa área, mas também novas soluções de tecnologia. Isso faz a minha vida mais fácil, né? Obviamente ainda existe uma preocupação com o compartilhamento de infraestrutura, né, que por um lado traz o benefício de você ter uma cobertura maior por mais operadoras, por outro lado, essa informação tem que ser bem documentada e compartilhada com empresas como a minha, para você evitar quedas duplas, né, quedas simultâneas de infraestrutura compartilhada. Mas de uma forma geral houve uma melhora nos últimos 6 anos, pelo que eu percebi. O que o Brasil precisa fazer para ter mais infraestrutura, para que uma empresa como a BT, por exemplo, possa vir para cá e investir e fazer rede aqui? Olha, eu acho que a principal ação é tornar mais fácil o investimento no país, né? Isso passa por diminuir a carga de governança e de controle sobre as empresas menores. Um outro ponto também que é muito chave, que é muito difícil para mim explicar continuamente para Londres, é a questão tributária, né, que gera não só uma carga tributária muito alta, como uma complexidade muito grande que gera uma certa insegurança jurídica. Então, endereçando essas duas questões, eu acho que é um bom começo. Você que colocou na sua apresentação sobre a questão dos ataques enfrentados, os números são gigantescos. Vocês passam isso todos os meses. Quais são os números que você... Você pode, por favor, recolocar os números? Claro. Os números que eu disse foram... Nos últimos 12 meses nós defendemos, na verdade, os nossos clientes e a nossa própria infraestrutura contra 18 mil ataques de DDoS, de larga escala, alguns chegando a 650 gigabits por segundo. Foram por mês uma média de 125 mil ataques cibernéticos, 50 milhões de e-mails maliciosos e 2 mil arquivos anexos com maliciosos únicos, né? Ou seja, diferentes entre si por mês. Então é um volume de ataque que a gente vem aumentando. Vem aumentando continuamente. O número que eu não falei na apresentação, que é interessante, é que a gente viu um aumento de 75% de um ano, do ano passado para esse, no volume de ataques. Ou seja, só vai continuar aumentando esse problema. Quer dizer, essa questão dos ataques cibernéticos, as infraestruturas essenciais do país, porque telecom é uma infraestrutura essencial, ela só aumenta. Que cuidado precisa ter, além do seu cuidado, do ponto de vista estratégico? Olha, segurança não existe uma bala de prata que vai solucionar, né, um software ou um hardware que você compra que vai solucionar todos os seus problemas. Tem que ser, primeiro, né, uma abordagem sistemática através da empresa, e não só com ferramentas, mas também com práticas e políticas internas da empresa, como também as ferramentas e aquela continuidade de avaliação do seu nível de vulnerabilidade. Mas tem que haver uma estratégia governamental, porque eu fico imaginando o seguinte: quando você tem uma infraestrutura de telecom cair por causa de ataque cibernético, dependendo, pode deixar o país sem comunicação. Sem dúvida, ou seja, o problema não é só das empresas e dos indivíduos, é também do governo. Então, claramente, é preciso que haja um incentivo. Acho que não só o governo tem que se defender, defender a sua infraestrutura, como também criar os incentivos corretos para que as empresas e indivíduos se protejam.